E aí galera, acalmito como... Pera aí. Aí, agora sim. Bem melhor essa visão. E aí galera, acalmito com mais um vídeo pra vocês. E galera, nesse vídeo vou estar mostrando pra vocês. Essa daqui é a estreia, a primeira estreia. Nós vamos estar estreando hoje a fogueira que eu fiz. Pra quem não sabe, tá aqui atrás, ó, eu fiz um buraco aqui no chão. Ó, vocês estão vendo, visto, dois buracos. Qual que é a fogueira? Esse maior, esse menor é a chaminé. Belezeira? E nesse vídeo eu já vou estar estreando, mostrando pra vocês se realmente funcionou essa questão da chaminé aí. Primeira estreia, né? Vamos estrear, vamos ver como que tá, né? Tô bem feliz por ter dado certo essa ideia de ter feito o buraco e vamos ver, né? Vamos mandar bala. E vocês acompanham. Belezeira? Bom, então primeiro o que nós vai estar fazendo aqui, pessoal? Ó, eu trouxe aqui o botijão de gás, né? É a parte do maçarico de cima, né? Ali tá o acendedor, os fósforos. E aqui tá o nosso ingrediente secreto, digamos assim, né? Da natureza, né? Viva a natureza. Uma árvore tá seca aqui, ó. Aproveitar já meter fogo, né? Já estrear, né? E é isso aí. E também trouxe umas folhas aqui, uma quantidade baixa. E ó, eu vou meter fogo sem dó mesmo. Hoje eu quero que esse negócio pegue fogo. Que negócio de ficar jogando lasquinha de fogo assim, eu não quero não. Outra vez eu tentei pôr fogo com álcool, não deu certo, cara. Você acredita? Vou meter fogo com maçarico mesmo de uma vez. Beleza? Então o que eu vou estar fazendo primeiro? Eu vou estar colocando as folhas e alguns gravetos. Aí eu vou pôr fogo com maçarico, conforme o fogo for aumentando, depois eu vou colocando, vou intermediando os gravetos, né? Para esses mais grossos, que esses daqui eles são bem grossos, então demora mais. Beleza? Então, bora acompanhar e vamos junto comigo fazer esse fogo?
É, agora que eu acabei de colocar as folhas e também tá colocando os gravetos por cima, agora chegou a hora de estar colocando o fogo, né? Vou estar pegando o botijão de gás e vou estar colocando fogo com aquele negócio de ferro, que sai o fogo ali, né, no caso, beleza? Então, bora colocar fogo? Vamos lá? Então, bora pegar lá aqui o botijão de gás, né? E bora, vamos estar colocando fogo aí, pessoal. Tá acendendo aí. E vamos fazer esse teste, hein? Vocês já vão deixando o like aí, hein? Beleza? Fazendo esse conteúdo aí, ó, pra vocês, inscrito do canal e pessoal que é novo também, tá? Que não é inscrito, pode estar participando aí do canal, se inscrevendo. Beleza? Convido vocês a se inscreverem. E bora tá colocando aqui. Deixa eu colocar o gás aqui certinho. E nós já manda bala nele ali, ó. O jeito que tá as folhas ali, ó. Os gravetos estão certinho. É só para o fogo só. Cadê o isqueiro? Isqueiro não fósforo, né? E vamos mandar fogo nele. Rapaz, já pegou um fogão, hein? Você tá maluco. Olha isso. Belezura? Agora é só deixar aqui e manter. Se caso você estiver escutando o áudio baixo, porque o pessoal, o microfone tá um pouco distante ali, né? Eu não deixei muito perto porque aqui tá fogo, né? Mas ó, caprichado o fogo, hein? Agora é só ir jogando aos poucos os gravetos mais grossos e deixar aqui, ó, né? Já tá com o buraco ali da chaminé. Aos poucos vai pôr fogo. Se quiser pôr uma carne, alguma coisa, né? E é isso, né? É aproveitar o fogo e a qualidade. Fechou? Até pra esquentar a mão dá. É isso aí. É, pessoal, começar a aproveitar, colocar uns gravetos meio grossos. Só tomar cuidado com que o negócio tá bruto mesmo, tá feio. Ó, vocês viram? Não sei se deu pra vocês verem na câmera, eu joguei ali, ó. Deu pra ver o buraco ali. Tá passando até do outro lado lá. Você é louco, o negócio tá bruto, hein? Vou jogar aqui, não vou chegar muito perto porque o negócio tá febril aqui. Tá pulsante aqui. Tá vivo. Pôr uns gravetos meio de pé, que aí dá certinho. Quero ver não pegar. Essa fumaça vai bem no rosto.
colocando agora uns pau mais grosso, né? Pra testar mesmo, pra ver a potência do bicho. Daquele lado de lá entra o ar e no lado maior sai a chama, né? Que no caso o fogo, né? Aí eu poderia estar testando com alguma carne, mas hoje é mais pra estrear. Sabe, a gente vai até comer uma carninha ali em cima, mas esse vídeo aí, ó, é pra vocês. Dedicado a vocês, tá testando, estreando a bicha, né? Vim aqui num dia especial, num rancho tranquilo, ó. Você não escuta nenhum barulho, só paz, então, né? Vamos tá estreando aqui, ó, a bicha estreada, tá no jeito, pegando fogo. E é isso aí, ó. Se divertir, aproveitar, ó. Pode estar colocando alguma carne, alguma coisa em si, né? Mas vamos por enquanto hoje só pôr fogo e testar a bicha, né? Olha o tamanho da... Dá uma olhada nisso daqui. Você tá doido. Umas madeiras bem grossas mesmo. Testar a bicha pra ver se tá no jeito mesmo. Vou fazer uma fogueira aqui, for pôr uma carnona. Fazer aquela famosa costela no buraco, né? Dá pra pôr ela aqui em volta, né? Ou tá colocando de cima assim, né? Tá fazendo vários tipos de fogo aqui. Só usar a criatividade e ó, mandar bala. Fechou? Ó a fumaceira, ó. Tá vendo? Por que é importante de tal buraco aí, ó? Pra entrar oxigênio, ó. Se não tivesse, ó, tá vendo? A fogueira ia apagar. Não ia adiantar nada, cara. É super importante esse buraco. Ixi, agora vê a fumaceira. Mas só deixar a bicha aqui que ela tá puxando oxigênio lá, ó. Fumaceira, velho. Você tá doido? E tá pegando fogo, hein? Por incrível que pareça, tá pegando fogo, cara. Não apagou, é que deu uma abafada. Aí como tem o buraco... como tem o buraco aqui, então tá puxando oxigênio, tá uma fumaceira louca aqui. Deixa eu dar uma banada aqui, pessoal. O negócio tá fogo aqui. Literalmente. Olha lá, subindo fogo, ó. Imagina quem trabalha com fogo, não é fácil não, hein? O pessoal que trabalha com fogo tem que aguentar isso daqui diariamente, não é fácil não. Você tá doido. Não é fácil. Vou colocar mais uns aqui. E vamos deixar o jeito que tá. Ele pegando pra não ficar muita fumaceira. Aí aos poucos, já quase acabou as madeiras, na verdade. Dá uma olhada nas madeiras. Os troncos que tava aqui. Vocês viram, pessoal? Tava lotada a carriola. Carriola velha. Lotada de madeira de tora. Ó. Ó a quantidade que tem aqui pouco. Quase nada. E, ó. Isso daqui é fogo ou não, hein? Ah, eu acho que não é fogo. Essa daí deve ser terra, é barro, tipo isso. Né, pessoal? Dá uma zoada aí. Mas, ó. Olha só isso daí, pessoal. O que vocês acharam, hein? Aprovado não. E ó, lembrando, essa parte entra o oxigênio, né? Ele entra de assim e faz assim, pra cá. No caso aqui sai a fumaça. Quando a gente colocar uma grelha, dá uma tampada, digamos, a fumaça vai vir pra cá. No caso era pra ser desse jeito, mas não tem problema se sair um pouquinho de fumaça, porque o oxigênio tá entrando. Então o fogo vai ficar por baixo. E ó, você tá vendo que o buraco ele é bem grande? Então... não tem como ficar muito abafado, porque o espaço é grande, tem as pedras aqui, tem os vão entre as pedras e tem mais essa entrada de ar. Belezeira? Resumindo, tudo perfeito, tudo para dar certo, graças a Deus, né? E vamos, ó, festejar aqui, vamos comemorar, né? Já vai deixando um like aí, ó, tô muito feliz de, né, ter feito essa façanha. E é isso, ó, olha só o jeito que ficou.
Olha só que coisa linda, pessoal. Ó o buracão aí, você tá vendo? E desse lado, ó. Ver se dá pra vocês verem. Olha lá, lá no fundo, lá, ó. Vocês estão vendo? A braseiro lá, ó. É... Não sei quem teria coragem de pôr a mão ali no fundo, hein? É... O negócio é louco. Ó, vocês estão vendo? Ô, coisa linda, hein? Fala a verdade se não é relaxante você tá num espaço desse, ó. Tá vendo? Um banquinho. De boa. Você tá tranquilo. Ó. Você tá tranquilo, você tá de boa. Tá um sol aqui na frente. Não reparem, tá? Mas ó. Tá vendo? Tá de boa, tá tranquilo. Aí você pega, põe um fogo, ó. Coloca o fogo ali. 3 bancos, né, para toda a família, mas mais ou menos entre 9 a 10 pessoas, pode ser até 12, dependendo se for mais crianças. Mas ó, vocês estão vendo? Banco aqui, banco aqui também, ó. E é isso, só curtir e aproveitar esse espação. Ô, coisa boa, hein? Tem coisa melhor, hein? Ó. Ah, não tem, hein? Ó. Você tá doido. Bom demais. Fiquem agora com uma frase para animar o seu dia. E olha só essa fogueira, que linda, hein? Que natureza. Olha só essa frase, escutem. Que o fogo consuma as dores, as mágoas e os pesos do passado. E que das cinzas de hoje surjam os passos para um novo amanhã. Muito linda mesmo essa frase, né, pessoal? Fiquem com essa fogueira esplendorosa, essa riquíssima natureza em detalhes. É isso. Até o próximo vídeo, pessoal. Muitíssimo obrigado.